Mundo canibal, mundo canibal. Oi, tá calmo do bebê! Amarelo ali, ele não gosta de lutar não, pô. Ele só queria fazer mesmo assim pra pegar... Pra brincar, pra brincar mesmo assim. É. É. Ele tem que ir lá, mano. Primeira vez eu fiz com ele, né? Aí falou pra mim... Ele falou... Pô, meu cara é foda, eu não gosto de lutar não. Vai! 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 V